Com a proposta de trazer discussões acerca da comunicação nos dias de hoje, o evento Muvuca na Cumbuca começou seus trabalhos no Auditório 3 da UNAMA BR. O pré-encontro foi no dia 15 de fevereiro e teve como tema Comunicação a Todo Instante. A coordenadora do curso de comunicação da UNAMA, professora Ana Prado, foi uma das convidadas desta mesa. Nosso papel nessa mesa é falar um pouco sobre como é que os currículos dos cursos estão focados para preparar este aluno que já chega ambientado com essas ferramentas de comunicação a todo instante, não é? E como é que nós temos pensado esse profissional para o mercado, mais qualificado para além de um simples usuário. Apesar do Muvuca ser um evento da Universidade Federal do Pará, a proposta é de integrar os comunicólogos do Pará e inseri-los em discussões abertas e francas sobre o ato de se comunicar, que graças à internet ganhou uma outra roupagem, mais participativa e dinâmica. A transformação desse nosso momento pautado na multimídia, numa palavrinha chamada interatividade, ela tende a ser extremada pelas tecnologias de realidade virtual, que são o próximo passo da revolução da comunicação, para levar o receptor a esse novo status. Ele vai estar participando também do próprio produto comunicativo originário do processo de comunicação. A UNAMA é parceira do Muvuca há 2 anos e a parceria é importantíssima. Gustavo Ferreira, participante da organização do evento, disse que a sua maior expectativa com estes pré-eventos em outras instituições é a de mostrar como é importante se fazer comunicação com os comunicólogos. Desde o ano passado nós temos essa parceria com algumas universidades e com a UNAMA é a segunda vez que a gente abre a Muvuquinha. A gente acha que temos que levar a comunicação para todos os lugares onde ela existe. A comunicação é uma coisa muito grande e a gente precisa dividir essas experiências, esses conhecimentos com todos. Além dos alunos da UNAMA e da Federal, outras instituições participaram do evento, ressaltando a sua importância para os estudantes de comunicação do Pará. Esse encontro está fornecendo para a gente a possibilidade de reunir também pessoas da mesma área, né? E a UNAMA está compartilhando com isso, a UFPA também em conjunto, então eu acho que essa integração toda do curso, né, é muito importante. E claro, com certeza as informações também que ela passa para a gente. A Semana de Comunicação da UNAMA é só no segundo semestre, mas a da Universidade Federal será entre os dias 2 e 4 de maio, então não deixe de participar. Para saber mais detalhes sobre a programação, acesse www.muvuca.fpa.br.